Bom dia pessoal, tudo bem? Tem um Astra 2005, tá? É o 2.08 válvulas. Vou mostrar para vocês aqui. De manhã quando eu ligo, ele fica fazendo essa zoada como se estivesse carregando tucho, depois para. Vamos lá. Faz essa zoada aí em média de uns 30 segundos ou 40 segundos, um minuto mais ou menos, depois para. Pronto, agora já diminuiu bastante, quase não se escuta e agora parou de vez já o barulho, né? Então isso só acontece na primeira ligada do motor durante o dia, tá? Quando eu ligo ele pela primeira vez, ele fica com esse barulho. Durante o dia ele já não faz mais. Se vocês puderem me ajudar aí, me orientando no que pode ser, eu agradeço. Valeu? Um abraço, galera.